Agora eu vou mostrar para vocês como eu montei uma composição de quadros na casa da minha mãe. A minha mãe tem mania de guardar coisas antigas. Nas paredes, ela tem quadros pintados por mim, pintados por ela mesma e fotografias, muitas fotografias. O melhor lugar da casa para pendurar tantas fotos seria a escadaria. Ela mandou emoldurar muitas fotos, a maioria em preto e branco, além de alguns documentos, como diplomas e boletins antigos. Depois de emoldurar tudo, ela me incumbiu da tarefa de pendurar. Isso que eu nem tinha visto as fotos que ela tinha escolhido. Bom, desafio aceito, vou mostrar para vocês como eu fiz. Vem comigo! O espaço que nós vamos utilizar é esse, na escadaria, apenas nas paredes laterais. Os quadros são fotografias de família e alguns documentos que foram emoldurados pela minha mãe. Ela escolheu as molduras pensando apenas na foto ou documento, sem se preocupar com a composição no espaço. Cada quadro pronto foi desenhado, identificado e recortado em folhas de papel. Então, esse daqui vai ser um quadro com várias fotos pequenininhas. Como já tem um outro igual na outra parede, eu começo por esse aqui para que ele fique na parede oposta. E ele é o maior. Então, a partir dele, eu vou seguir o alinhamento aqui em cima e vou colocar um outro de um tamanho um pouco menor aqui. Depois de definir a posição do primeiro, fui seguindo o alinhamento superior para a lateral dele. Os superiores fui distribuindo pensando nos tamanhos e no alinhamento com os inferiores. Eu colocava e, se não ficava bom, reorganizava. Fiz isso nas duas paredes. Só depois de distribuir todos os que eu achava possíveis é que comecei a pendurar os quadros. Alguns ficaram para outra parede e para refazer molduras. Eu já medi a posição do suporte aqui desse quadro. Então ele tem que ficar a 41 de altura desse quadro aqui e a 42 de distância da parede. Então, medido isso, eu posso tirar o papel. Vou marcar a medida e daí colocar o prego para a gente poder pendurar. Os quadros foram pendurados com pregos de aço inox, pois não eram pesados. Quadros muito pesados requerem o uso de parafusos. Outra opção seriam as fitas dupla face autoadesivas com suportes próprios. A posição dos pregos era sempre medida em relação à altura e largura. Depois eu colocava o quadro no lugar sem fixar para ver se ficava correto. Finalmente, eu colocava o prego para pendurar o quadro.
Da mesma forma que os quadros, os objetos decorativos contam um pouco da história do morador ou pelo menos da sua personalidade. As pessoas gostam de adquirir objetos agradáveis, mesmo que não tenham nenhuma história específica para com eles. De qualquer forma, o papel do projetista é organizar esses objetos nos locais mais adequados e de maneira harmônica. Para isso, é importante observar o material, as dimensões e o estilo dos objetos, pois eles podem transformar radicalmente o espaço. Veja alguns exemplos. Excesso de bibelôs e estatuetas pode tornar a composição fútil, pois não há elementos de destaque. Por isso, procure escolher peças mais expressivas e em menor quantidade. Quando o cliente tem alguma coleção, mesmo que seja de objetos pouco expressivos, procure organizá-los num espaço determinado, para que sejam percebidos como um conjunto. Pode ser uma caixa de vidro, uma bandeja ou um alinhamento na prateleira. Porta-retratos são importantes para expressar a identidade de uma família. Não há regras específicas quanto a molduras e formatos. Eles podem ser agrupados ou serem únicos, valendo as mesmas regras de proporção e equilíbrio dos quadros. Deve-se observar apenas que o porta-retrato deve ter um fundo, que normalmente é a parede atrás do móvel. Isso porque o verso do porta-retrato não deve ficar à mostra. Dessa forma, não se deve usar porta-retratos sobre aparadores no meio da sala ou na frente de espelhos. A composição torna-se facilitada se forem trabalhadas as alturas dos objetos. Assim, castiçais podem equilibrar uma composição com um vaso ou livros empilhados com um prato. Além disso, a repetição de objetos iguais com alturas diferentes cria ritmo, facilitando a composição. Ou ainda, objetos iguais e de mesmo tamanho, mas feitos de materiais diferentes. Esculturas são excelentes elementos para áreas em que o campo visual está livre, permitindo sua observação de diversos ângulos. Mas cuidado com a altura da escultura ou outro objeto sobre aparadores que dividem ambientes ou em mesas de centro. Eles não podem atrapalhar a visão do espaço como um todo e das pessoas conversando. Os espelhos são ótimos aliados dos espaços pequenos, pois provocam sensação de amplitude. Contudo, objetos e móveis espelhados devem ser usados com cuidado para que o reflexo não exponha as pessoas. Bom, pessoal, com isso nós encerramos a aula de hoje. Nós aprendemos como utilizar os complementos da decoração, os tapetes, os quadros e os objetos decorativos. Essa é a essência da decoração, que complementa a parte técnica do trabalho do designer de interiores. Perceba que utilizamos muito do que aprendemos nas primeiras aulas sobre teoria da forma e teoria da cor. E continuamos interligando os assuntos, que na verdade devem ser orquestrados em harmonia para o desenvolvimento de um bom projeto. Nas próximas aulas vamos continuar da mesma maneira. As referências dessa aula serão fixadas no final desse vídeo. Até a próxima!